Ele fez as denúncias e quando ele voltou, lá nenhuma das duas, nem o macaquinho e nem a boneca preta não estava mais lá. O professor avaliou, o professor denunciou nas redes sociais, o professor abriu sim uma denúncia contra esta loja. Gente, eu quero pedir só Deus voltando mesmo, só Deus voltando para aniquilar com nós humanos, porque nós humanos nós não valemos nada, nem o fôlego de vida que nós temos, nem o fôlego de vida, ou natureza má e perversa. O professor tá aqui, eu vou mostrar uma palhinha do vídeo. Não ficou por isso, não, não ficou por isso. Sim, para que isso? Eu te pergunto. A gente, se fosse eu que sou destraiu, ó, professor, esse é o professor que fez a denúncia. Esse é o professor que fez a denúncia da loja onde ele detectou racismo. Ele analisou. Aqui ele estava sendo entrevistado. O professor estava sendo entrevistado. Mas parabéns, professor. Que o senhor continue assim. É, enquanto a gente se calar, as coisas não vão mudar. Nós precisamos tomar atitude. Enquanto é tempo, isso é para todas as áreas, tá, gente? Nas escolas, nas lojas, para todas as áreas, em todos os ambientes, nós não devemos nos calar. Meus parabéns, professor.